Olá, educadores! Sejam bem-vindos à Unidade 07, compartilhando informações. Esse é o tema 37, apresentando a pesquisa Slide. Olha só como eu trabalhei com os alunos. Existe um texto onde eles vão trabalhar algumas dicas, né, de como fazer slide, né, mas eu deixo logo de ressalva que slide não é texto, né, slides são tópicos, tá? Eu distribuí em 8 pequenas pranchas, né, para eles completarem. Deixei também um modelo no material do estudante, né, material didático do estudante, um modelo de slide, um modelo de artigo científico e um modelo de poster que pode ser editado através do uso do software PowerPoint, tá? Caso sua escola tenha. Se não tiver, você pode utilizar o LibreOffice, que é gratuito. Caso não tenha, o aluno pode utilizar via celular o Canvas ou até mesmo o PowerPoint Online, criando uma conta da Microsoft, ou se não, o Google Apresentação, tá certo? Então, assim, infinidades de maneiras não faltam. O modelo, como eu já falei, é um modelo a ser seguido, não é um padrão. Então, se você for publicar em um evento científico, tipo o CIENARTE, por exemplo, que eu falo tanto aqui, né, da Universidade Federal de Sergipe, é muito simples. É você olhar qual é o modelo do evento, os logos que botam, a formatação da ABNT que ele pede, e aí ele vai dar todo aquele modelo, tá? Lembrando mais uma vez que slide é tópico. Tem aluno que pega, faz uma cópia, né, do artigo e joga no slide. Não. O aluno tem que ter a ideia de saber sintetizar em pequenas frases, em tópicos, o que ele quer explicar. Até porque o slide, depois, né, quando for apresentado, ele vai ser explicado. O aluno vai se utilizar da oratória para comunicar, né, toda a sua pesquisa que está ali sintetizada no slide. Geralmente, os slides a gente trabalha o quê? A abertura, né, com o título do trabalho, o nome de vocês, educadores, também do orientador, dos professores que estão ajudando, o nome dos alunos. No segundo slide, uma introdução com no máximo 3 tópicos, apenas para pontuar, situar o leitor em relação a problemáticos, objetivos gerais e um ou outro específico, tá? Aí tem um slide só de objetivos, onde você pode realmente destrinchar o objetivo geral e explicar os objetivos específicos, né? A metodologia, qual foi a metodologia utilizada de forma também sintética, não usa citação bibliográfica, por enquanto, no slide, né? Os referenciais teóricos, explicar, e aí sim você pode, através de paráfrase, no caso, citar, né, alguns autores. Pode ser que você queira usar uma pequena citação direta para reforçar o conteúdo? Pode, mas eu recomendo a paráfrase, tá? Esse slide, né, esse quinto slide, que são os referenciais teóricos, você pode replicar em mais, no máximo, 2 slides, fica bacana. Os resultados, que eu coloquei um slide com 3 tópicos, mas você pode prolongar por mais um slide, não mais que isso, tá? Explicando os resultados. Caso tenha imagens, gráficos, tudo bem. Mas se for só texto, se você conseguir trazer uma abordagem qualitativa do trabalho, explicar como se desenvolveu e como se deu esse trabalho, como chegou nesse resultado, é muito mais simples, tá? A conclusão, dizer de forma bem simplificada, eu coloquei 2 tópicos, né, de forma sintética, o que conclui-se com a pesquisa, né, ou o elaboramento da pesquisa, né, os meus alunos, eles não conseguiram fechar uma pesquisa, mas eles conseguiram elaborar um percurso. Então, esse percurso, eles chegaram a algumas conclusões. E, por final, no máximo, 3 ou 4 referências bibliográficas, só isso para fechar, tá certo, pessoal? Então, a gente se encontra no tema 38, que vai ser a apresentação de um pôster, coisa que geralmente ele não tem muito contato, né? O aluno não sabe o que é um pôster, mas a gente vai falar, abordar, caso sua escola realmente um dia precise trabalhar com pôster. No CIENARTE, aqui em Sergipe, utilizam-se pôsteres, né? Então, os alunos aprendem a desenvolver o pôster, até porque neste evento a gente utiliza esse tipo de apresentação. Ficamos por aqui. Qualquer dúvida, prof.mrm@live.com. Até mais. Tchau, tchau.